homens que fugiu da delegacia da Primeira Regional de Polícia após serrar a grade de uma das celas já está novamente preso. A prisão aconteceu na Vila do Vê. A repórter Rose Lima tem os detalhes. Rose, com você. Glória Silvia, você vê essa movimentação toda aqui, as viaturas aqui dos policiais civis aqui, do GECAP, do Grupo Especial de Capturas, e esse rapaz que vem chegando aí, Glória, esse é o Tarcísio Coelho Avelino Silva, Tarcísio Carlos Avelino Silva Barbosa, conhecido como Tássio. Esse é o rapaz que fugiu lá da delegacia, lá da Primeira Regional, na madrugada do último sábado. Segundo informações, alguém teria jogado uma serrinha para ele, pelo basculhante. Ele encerrou, mas foi capturado aqui pelos policiais lá no, na Vila do Vê, não é isso? No ramal da Castanheira. Deixa eu conversar com o Leandro aqui. Leandro, como é que foi que vocês descobriram que o Tássio estava para lá, para o Vê? Desde que nós tivemos conhecimento que ele havia fugido da Primeira Regional, nós montamos uma força-tarefa envolvendo DPCI, Grupo de Capturas e Delegacia de Flagrantes, no sentido de localizar o Tássio. Agora, pela tarde, nós recebemos uma informação, através das investigações que nós estávamos realizando, que ele estaria nesse lugar, no ramal da Castanheira, na Vila do Vê, cerca de 10 quilômetros, numa fazenda. Nós fizemos agora um cerco na localidade e logramos êxito em capturá-lo, juntamente com a suspeita de ter jogado a serra para ele fugir lá da Primeira Regional. Então a mulher também foi trazida para cá? Ela também veio trazida para cá para prestar esclarecimentos. E quem foi que jogou a serrinha para você? Não, esse aí no... Você anda com serrinha? Estava com a serrinha já. Quando você foi preso? Isso, não acharam na minha bermuda a serra. Você fugiu e agora a polícia te pegou de novo, e aí? Isso, agora é pagar o que eu devo. E o que foi que você fez? Fiz nada não. Mas se você vai pagar pelo que você deve, o que foi que você fez? Quebra de benefício, senhor. Aí ele disse que foi quebra de benefício, tentou fugir, uma ação rápida aí da polícia, já que isso foi na madrugada de sábado, e tá levando aí agora o Tássio Carlos, que agora sim vai pagar pelo crime que cometeu. Ele vai sendo conduzido agora aqui para dentro do GECAP. Rose Lima para o Gazeta Alerta.